set aside that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. Fala aí, galerinha, São Paulo Paraquedismo, hoje quarta-feira, tamo aqui com essa galera que vai ser jogado avião. Quem vai aqui com nós é o Eric. Bora. E aí, brother, beleza? Preparado pra essa aventura? Certeza. Conta pra gente onde surgiu essa ideia aí. Pronto, foi um amigo nosso aí, a ideia, e a gente... Boa, tá os brothers aí acompanhando, todo mundo equipado. Bora lá pra cima então. Seja bem-vindo, bom salto pra gente, divirta. Valeu, garoto. When will I know that I really can go to the well one small time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Don't you believe that I better not leave before I give my chance to ride? When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say. E aí, Eric, beleza, brother? Conta aí pra gente como é que foi a brincadeira. Insano, galera. Vale a pena? Recomenda? Mano, vale a pena. Quase morri do coração, mas vale a pena. Isso aí, irmãozinho, parabéns. Valeu. Valeu, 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 Ericão. Isso aí, galera, nós, São Paulo Paraquedismo. Valeu. E galera, São Paulo Paraquedismo, eu sou o Eric Zambuja. Hoje é dia 2 e o Eric vai saltar agora de paraquedas. Bora lá, Eric! Olha os caras aí, tudo pronto! Vamos nessa, vamos aí! Tá o brother aí acompanhando! Bora aí! Bora lá, pessoal! É nóis, valeu! Another nail scratched the headboard. Do you remember me? Well, that's it, move how you do. Another empty space that fills you. Another bone to chill through. Why do you wanna be? Vamos lá? Demorou, cara. Emoção, mano. You've just started your show in this city.
quase morri de coração, mas olha aqui. Valeu, garoto. Valeu, Dunguinha. O cara se jogando as pernas pra fora. Porra, hein, mano, do avião. Hã? O cara jogando as pernas pra fora do avião lá, pô. É, ansiedade de soltar logo. Galera, esse aí foi o Eric nas alturas, Dunguinha nas imagens. Eu sou o Eric Zambucci de São Paulo Paraquedismo. Falou, galera.